Luluzinha, Luluzinha, eu conto com você, porque todos os problemas você pode resolver. Se acaso alguma coisa lhe fizer mal, chame a Luluzinha que melhora o astral. Luluzinha, Luluzinha, não vou me aborrecer, eu espero que os problemas você possa resolver. Sempre divertida é uma estrela brilhar, nunca é surpresa se alguém vem lhe agradar. Vem lhe agradar. Luluzinha, Luluzinha, eu vou dizer porque quero estar no mesmo jogo com você e estar nessa aventura sempre junto com você. Quero estar com Luluzinha outra vez. Quero estar com Luluzinha outra vez. Os meninos são tímidos pra dizer pras meninas que gostam delas. E isso é esquisito, considerando as coisas nojentas que eles não são tímidos em fazer com a gente. Eu vou dizer como se reconhece os sinais. Se um menino olhar pra você durante uma prova na escola, ele gosta de você. Ou então ele quer alguma coisa. Se você perguntar alguma coisa a um menino e ele olhar pros seus sapatos, é porque ele gosta mesmo de você. Ou então ele pisou em alguma coisa. E se ele ficar fazendo... ele gosta muito de você. Ou então você deve ir embora e rápido. Mas se ele cuspir em você e puser uma cobra na sua lancheira, ele realmente adora você e quer casar. Ou então ele é seu irmão. Menino Bola de Canhão. Escuta só isso. Vem lá do clube dos meninos. Subam logo, amigos. Vejam o bolinho ser atirado de um canhão. Apenas 5 centavos. Eu pagaria até 10 centavos pra ver isso. É, vamos Versão lá. Versão brasileira, Herbert Richards. Venham todos, venham logo. Eu tô achando que o Bolinha vai dar com a cara no chão. Isso é uma peça de alta tecnologia, Lulu. E se não funcionar, nós vamos devolver o seu dinheiro. Fechado. Armação! Apresentando o menino Bola de Canhão. Vejam como ele sobe e entra no canhão. Como é que ele vai sair dali se ele nem consegue entrar? O que é mais emocionante do que ver alguém sendo atirado de um canhão? Pipoca! Se der mais palpite, você vai embora, Alvinho! 3, 2, 1, contato! Puxa, nós conseguimos! Lá vai ele, o menino mais corajoso! Bola de canhão! Voando pelo céu, através das nuvens! Voando! Voando! Caindo! Caindo! Eu não vi nadinha! Você viu alguma coisa? Não! Os olhos de vocês não estão preparados! Está indo rápido demais pra verem! Coitado do meu amigo Bolinha! Nem paraquedas ele tinha! Eu não vi nadinha! Armação! Eu aposto que o Bolinha nem saiu desse barril! Muito bem, Bolinha França! Saia já daí! Eu sei que você está aí dentro! Meu Deus! Ele não tá aqui. Cuidado, Lulu. Não queremos que vá pro espaço também. Oi, pessoal. Estou de volta. Puxa, pensei que não ia aterrissar nunca. Que show! Nem a Lulu acreditou no que viu. Isso porque eu não vi coisa alguma. Preste muita atenção. Dei sorte de aterrissar numa coisa macia. No quê? Num monte de folhas? Dentro de uma piscina? O quê? Eu aterrissei aqui. Não acreditamos! Queremos ver você fazer isso de novo! Armação! Tudo que você quiser, Lulu. Isso vai custar mais uma moeda. Deixa eu ver se eu tenho... Contato! E lá vai ele outra vez! Onde? Eu não vi nada desta vez também. O Bolinha não saiu daquele barril e eu vou provar isso. Esteja bem. Tcharam! Acho que eu voei mais alto desta vez. Podemos fazer isso se você quiser. Nada
disso. Não vão arrancar outra moeda da gente. Façam de novo. Eu ainda não entendi como é que os meninos conseguiram fazer aquele truque. Vamos ganhar uma fortuna com essa armação, amigos. Ninguém vai descobrir como é que fazemos isso. Aí, traz mais um sorvete pra mim, moço. Você se referiu a Lulu Aninha e ao Alvin. Então era mesmo um truque. Se eu estiver certa, vamos encontrar um buraco no chão e um túnel. Peraí, não tem nenhum túnel aqui. Eu vou desvendar esse mistério, ainda que me custe a minha última moeda. Lá vai o Bolinha, o menino bola de canhão, sendo atirado pro céu. Eu ainda não estou vendo coisa alguma. Não se preocupem, meninas. Podemos fazer de novo assim que ele aterrissar. O Bolinha tá demorando muito pra voltar. Vai ver que o Bolinha ficou preso numa chaminé. Ele pode estar sufocado. Talvez ele pode ter ficado preso no túnel. Shhh, ele nunca tinha ficado preso. Mas isso foi antes daqueles três sorvetes, esqueceu? Cadê o alçapão? Cadê o túnel? Olá, meus amigos. Então, tem mesmo um túnel, hein? Túnel? Que túnel? Aqui não tem túnel nenhum. Ele está descansando. A mãe dele disse pra ele não voar depois de comer. Armação! Armação! Ué! Hã? Alvinho! Alvinho! Pessoal, estamos com um probleminha. Estava certa. Obrigada, Ninha. Não descobrimos o túnel antes porque ele estava escondido atrás de um alçapão e o Bolinha não encontrou porque eu movi o canhão. Bem, eu acho que vai querer o seu dinheiro de volta. Ah, não! Foi um excelente truque e nós curtimos cada minuto. Ei! Eu quero ver você saindo do canhão de novo. Ah, isso vai custar 2 centavos agora, Alvinho. Isto era para ser uma história de amor. Escutem. Ele estava apaixonado por ela. Ela ficou fora de controle. Ela ficou sem rumo algum. Mas no fim, ela ficou com o coração partido. Coração partido? Ai, eu acho que ela acabou indo parar num hospital. Semana passada, eu podia dizer que os meus pais estavam empolgados com o passeio ao zoológico, porque eles diziam coisas assim. Jararaca! Que jaguar bonito! Que fuinha! Só tem burro! Isso parece uma floresta selvagem. Bem, nós acabamos não indo ao zoológico. O papai disse que tinha muitos animais na estrada. Bom de boca! Nariz onde não foi chamado. Olha o que eu consegui, Aninha, um arco e flecha. Nossa, eu posso dar uma flechada? Claro, vamos preparar o alvo e nos divertir pra valer. Você está pronto, Plínio? Estou, papai. O senhor comprou isso pro aniversário da mamãe? Mas, pai, olha só, o nariz dele tá quebrado. Foi quebrado há séculos. Coisas da história. Pra mim, ele deu foi com a cara na porta. As relíquias ficam melhores quando estão quebradas. Isso significa que são velhas. E sua mãe vai adorar isso. Ainda mais quando vir a etiqueta com um preço. Ah! Ah! Lulu e Aninha? Ai!
atirando flechas na nossa janela. Elas podiam ter quebrado alguma coisa. Como o nariz de uma antiguidade. Acho que vamos ter que pedir a nossa flecha de volta ao Plínio. Eu encontrei sua flecha, Luluzinha. Vamos. Poxa, é muita bondade sua, Plínio. E eu que achava você ruinzinho. Olha, Lulu, se parece muito com seu pai. Só que o nariz está quebrado. Foi isso que aconteceu. A sua flecha quebrou a estátua valiosa do meu pai. Ah, Plínio, sinto muito. Mas onde está o... nariz? E veja quanto o meu pai pagou por isso. Poxa, $6. Custou mais do que $6. Olha só quantos zeros. Todo mundo sabe que zero não significa nada. Tudo bem, $6 então. Mas é melhor você pagar, senão seu pai vai ficar furioso. Onde é que eu vou conseguir $6? Olha, eu peguei os pedaços do nariz. A gente podia colar tudo. Ou podíamos fazer um nariz novo. Ai, eu não posso fazer um nariz. Precisamos de um modelo. Ei, aquela estátua era muito parecida com o meu pai. Então nós vamos usá-lo como modelo. Mas que sonho estranho. Os marcianos estavam tentando roubar meu nariz. Cola. Perfeito. Vamos sair daqui antes que... Pensaram que podiam me enganar, não é? Ah! Você estragou o presente que o meu pai ia dar pra minha mãe. E eu ainda tentei sair da sua frente. Rápido! Colem! Colem a estátua. Eu não posso esperar para ver, querido. Mamãe, é... feliz aniversário. Ora, obrigada, queridinho. Nós vamos ver o presente de sua mãe agora mesmo. Agora! O papai me mostrou agora. O seu presente hoje de manhã e ele se superou dessa vez, mamãe. Oh, eu quero ver, eu quero ver. Tadá! Olha, fica calmo, papai. Oh, eu adorei, meu amor. Finalmente uma obra de arte moderna nesta casa. Eu estava tão preocupada pensando que você ia me dar outra antiguidade. Ah, eu fico feliz que tenha gostado, querida. Gostado? Eu amei. E vou convidar todas as minhas amigas do CCDR para virem aqui olhar. Ah, o Clube de Caridade das Damas Ricas. Elas vão ficar com inveja. Eu não sei nem dizer se ela estava rindo ou chorando. Depois do que fizemos, com certeza as duas coisas. Vamos, Aninha. Temos que consertar aquela estátua agora mesmo. Nós viemos assim que soubemos, querida. Meu querido Harold, não compra nada para mim que tenha menos de 500 anos. Querido, você pode preparar a estátua? O que foi que fizeram? Ah, eu sinto muito, Sr. Van Snob. Eu não podia deixar desse jeito. Eu vou lhe dar os $6, eu prometo. Depressa, deixem ela como era antes. Toda torta, com aquele nariz engraçado. Peraí, esse é o nariz do meu pai. Plínio, segure sua mãe. Ah, vocês vão... Acho que vai ser tão interessante. As senhoras têm certeza de que estão prontas para uma experiência artística realmente moderna? É claro que nós estamos. Ah, mas olha, mãe, elas podem não achar a arte tão moderna. Mamãe! Deus, que coisa mais linda. Eu adoro ver objetos de arte. Oh, que emoção. Tomem, meninas, eu vou pagar pelo seu silêncio. Ou melhor, pela excelente escultura. $6 por quebrar uma estátua velha e colocar as peças pra deixá-la bem maluca? Aquilo não era maluquice, Aninha. Era arte. Os adultos é que são malucos. Já pararam pra pensar no que os adultos querem dizer quando falam? Bem, não se indaguem mais. Está tudo no dicionário dos adultos.
uma boa. Oh, não! Eu não posso comer mais nada. Significa, por favor, continue enchendo meu prato. E essa aqui? Eu preciso voltar a fazer exercícios, que significa, pronto, eu disse, agora não tenho mais o que fazer. Ah, e essa aqui é muito maneira. Já chega, já comeu muita sobremesa, que significa... Vá dormir, o que sobrou é meu. Fera no ping-pong. Dos cabeludos. Olha só o meu cabelo. Puxa, pai, quem são esses rapazes bonitos com a mamãe? Bom, Lulu, um desses rapazes bonitos, na verdade, sou eu. Mas você não tem cabelo, pai. Você acha que eu nasci careca, Luluzinha? Todo mundo nasce, né? Eu já tive muito cabelo, mas eu perdi tudo, logo depois que você nasceu. O que eu não daria pra ter cabelo de novo? Oi, Bolinha, o que você tá fazendo? Estou testando meu novo estojo de química. Estou fazendo, eu nem sei o que eu estou fazendo ainda. Que legal, Bolinha. Você acha que pode inventar alguma coisa que faça crescer cabelo na cabeça do meu pai? Aposto que eu posso. Vamos até a geladeira procurar ingredientes. Vamos precisar de ovos, porque eles são ótimos para cabelo. Flores também ajudam, porque todos os bons shampoos têm cheiro de flores. E brócolis, porque se eu não usar isso agora, eu vou ter que comer no meu jantar. Sai daí, gatinho. Eu acho que conseguimos. Vamos fazer uma surpresa. Nossa, o meu pai vai ter uma surpresa quando acordar e descobrir... Que a cabeça dele ficou azul. A cabeça do seu pai ficou azul. Lulu, o que foi que você fez? Eu não fiz nada, Bolinha. Você que colocou isso aí. Temos que sair daqui. O que está acontecendo aqui? Jorge! O que foi? O que foi? Sua cabeça está azul! Minha cabeça está azul! E não é que está azul mesmo? Lulu, Palhares e Bolinha França! O que está acontecendo aqui? A cabeça do seu Palhares está azul. Isso eu já vi. O que vocês dois estão escondendo? Me mostrem já as mãos. Acho que a senhora pegou a gente com a mão na massa. Se eu não conseguir tirar isso da cabeça, vou ter que comer. Traga tudo aqui pra cima, Bolinha. Tá bem, mamãe. Tenham muito cuidado com isso. Me desculpe, gatinho. Poxa, eu nem sei por que todo mundo ficou chateado. Pelo menos o meu pai não ficou verde. Hora do café. Nossa! Olha, mãe! O tônico capilar funcionou. Eu vou chamar uma ambulância. Somos gênios, Bolinha. Cabelo, eu não sou mais careca. Eu tenho cabelo. Bolinha, Lulu, seu tônico capilar funciona. Funciona de verdade. Cabelo? Como podemos ter cabelo também? Bem,
vamos ter que fazer mais tônico capilar primeiro. Então vamos até a casa do Bolinha para vocês fazerem mais um pouco. Que legal, nós levamos vocês. Duas gotas, uma gota. Temos que fazer direito, Bolinha. Ai, cuidado com o meu cabelo, Lulu. Foi mal, Bolinha. Ei, parece que o nosso cabelo ainda tá crescendo. Oh, pobre gatinho. Puxa, será que nós vamos ganhar o prêmio Nobel por isso? Ou melhor, uma bicicleta. Lulu, Bolinha, venham aqui em cima. Meu cabelo não quer parar de crescer. Esqueçam o tônico e produzam um antídoto. Eu não quero ter tanto cabelo assim. Vamos cair fora. Temos que fazer alguma coisa que faça o oposto do tônico capilar. Então, em vez de crescer cabelos, temos que eliminar tudo. Não é isso, Bolinha? Então, tudo que temos que fazer é botar o oposto do que botamos antes. Tá legal, Lulu. O que é o oposto de ovos? Uma galinha. E o oposto de flores cheirosas, Lulu? Um queijo velho e fedorento. Só que o oposto da brócolis de ontem é... Não é brócolis de hoje. É isso aí, Bolinha. Ah! Pronto. Agora vamos testar. Conseguimos, papai! Espere um pouco. Eu estou careca. Careca como um ovo, careca como um melão, careca como uma bola. Eu voltei ao normal. Obrigado, Lulu. Obrigado, Bolinha. Puxa, papai, você fica muito melhor sem cabelo mesmo. Ah, volte aqui, gatinho. Ser careca não é tão ruim. Mas bem que podia ter um jeito de perder todo esse peso. Uma vez, num restaurante, eu fui atendida por um garçom horrível. Ele me perguntou se eu queria a salada do chefe. Por que eu ia querer comer a salada de outra pessoa? Você não tem cérebro, não? E o que é pior, eles tinham. Cozido ou assado? Então, eu reparei que eles tinham ossinhos da sorte. Eu não queria que o garçom me fizesse dividi-los com ninguém. Então, eu guardei eles para usá-los como colheres de sobremesa e pedi uma mousse gigante de chocolate. Assim, eu podia comer as beirinhas e guardar o resto para comer de manhã. Como acontece com o coelho da Páscoa. Mas e o prato principal? O garçom me perguntou. E quando eu disse a ele que não comia pratos, ele deu no pé. E ele ainda diz que é um garçom. Ele nem esperou pra eu fazer o meu pedido. Música.